Veja nesta edição, falta combustível em postos de gasolina do Pará. Seguro de que indeniza vítimas de acidentes de trânsito é desconhecido pela população. Arquipélago do Marajó pode se tornar território federal. Praticidade e busca por informação aumenta a compra de equipamentos eletrônicos. Número de pessoas com doença de Parkinson deve dobrar até 2020 no Brasil. No quadro Profissões, conheça o trabalho do odontólogo. Pastoral da Criança realiza encontro com coordenadores das dioceses e prelazias paraenses. E Bosque Rodrigues Alves, em Belém, revela flora e fauna amazônicos. O Nazaré Notícias desta quinta-feira, 25 de outubro, já está no ar. O Nazaré Notícias de hoje começa falando sobre a falta de combustível em postos de gasolina na capital paraense. Outros municípios paraenses, como Marabá e Breu Branco, Novo Repartimento e Tucuruí, também sofrem com a escassez de combustível. Os principais motivos para a escassez são a prorrogação da redução do IPI e a falta de navios para o transporte do produto. A gasolina e o óleo diesel estão em falta na capital paraense. Belém está desabastecida. Alguns motivos apontados são a falta e o atraso de navios que fazem o transporte do produto. O que está acontecendo é que o aumento na demanda de gasolina, o ano de 2011, foi cerca de 21% maior do que em 2010. E esse ano nós já estamos com um incremento de 19% em cima de 2011. Quer dizer, é um incremento muito grande. E com isso não se preparou para esse aumento de demanda. Não se colocou novos navios, mais navios para atender Belém. Consequentemente, está havendo um gargalo na entrega de produtos aqui em Belém. Ou seja, os navios estão chegando a cada 8 dias, né? Os navios estão atrasando. Com isso, falta produto nos postos. Então, na realidade, não são os donos de postos que estão deixando de entregar o produto. Não estão recebendo as suas distribuidoras. Neste período, as vendas nos postos de gasolina crescem 20% a 22% em relação ao primeiro semestre. Mas com a escassez dos combustíveis, os postos não estão fazendo estoque. Nós não identificamos na rede Petrobras, nem na rede PDV, nem na rede Shell, falta de produto. Essa falta de produto ela se concentrou na rede Ipiranga, porque a distribuidora ela se fundiu com a Texaco. E foi uma das distribuidoras que mais investiu na região em novas bandeiras e novos postos. E a sua estrutura operacional não acompanhou a esse aumento de demanda. Consequentemente, é a companhia que mais está sofrendo com essa falta de produto. Em 2011, as vendas cresceram 21% a mais que em 2010. E em 2012, o aumento foi de 19% com relação a 2011. Com a falta de combustíveis, o crescimento nas vendas está comprometido. No início desta semana, um navio descarregou os combustíveis aqui em Belém, mas em uma quantidade menor do que o que normalmente é transportado. Além do mais, os atrasos na entrega do produto estão se tornando constantes. A expectativa do Sindicombustíveis é de que não haja mais atraso e de que novos navios sejam colocados à disposição para transporte. A solução que a gente vê para resolver esse problema seria ser colocado novos navios, mais navios, ou diminuir a incidência. Se hoje um navio chega em Belém a cada 8 dias, 9 dias, passar a chegar a cada 4, 5 dias. Porque nós temos um problema sério em Belém de calado. Nós não conseguimos receber navios grandes, de grande porte, porque nós não temos calado. Então os navios têm que vir com meia capacidade. O governo anunciou um possível aumento nos valores dos combustíveis até o final do ano. O governo está anunciando que até o final do ano deve anunciar um aumento nos combustíveis, tanto na gasolina quanto no óleo diesel. Eu não vejo assim que obrigatoriamente em função dessa falta vá subir. Agora, o mercado é livre, né? Cada empresário faz o seu preço e cada um faz em função dos seus custos. Ora, se você não tem um produto para vender e, de repente, você precisa pagar seus custos fixos, de repente você vai adequar a sua venda, o seu faturamento, às suas despesas. Cada um vai ter que analisar a sua situação.
E agora vamos falar das estradas no Brasil. Mais da metade das rodovias brasileiras apresentam algum tipo de problema. E as principais ocorrências pioram este ano na comparação com 2011. Foi o que revelou a pesquisa divulgada pela Confederação Nacional do Transporte. Dos cerca de 96 mil quilômetros de estradas analisadas, 62,7% tiveram algum tipo de problema, contra 57,4% na pesquisa de 2011. Aumentaram os pontos críticos e os problemas com a pavimentação e a sinalização. A região norte foi a que recebeu a pior avaliação. E o trânsito brasileiro é um dos principais causadores de mortes no país. Por isso, foi criado um seguro para indenizar as vítimas. Ele ainda é pouco conhecido. Conheça como funciona este benefício. O DPVAT, danos pessoais causados por veículos automotores de vias terrestres no Brasil, foi criado em 1974 para indenizar vítimas de acidentes de trânsito em casos de morte, invalidez permanente e reembolso de despesas médicas. Segundo o Ministério da Saúde, os números de mortes em acidentes de trânsito no Brasil em 2011 foram mais de 40 mil, um índice que preocupa, 7,5% maior do que o registrado em 2010. O Brasil é o quinto país no mundo em morte no trânsito. Para orientar as vítimas de trânsito sobre o seguro DPVAT, foi realizada uma campanha nacional, mas até hoje muita gente desconhece o direito. Guilherme Soares foi um deles. Em 2006, estava conduzindo uma moto quando foi acertado por um carro. Teve traumatismo craniano, perdeu 50% da audição esquerda e quebrou a clavícula direita. Como vítima do trânsito paraense, não sabia dos direitos do DPVAT. Eu escutava muito rádio, né? E aparecia uma reportagem que se você tivesse sofrido um acidente no ano de 2006, você procurasse, tivesse ocorrência policial, que a gente ia dar entrada no DPVAT, tivesse ficado com sequelas e tudo. E eu procurei eles, mostrei as sequelas todas, inclusive a ocorrência policial, e eles deram entrada para mim. Isso transcorreu na justiça durante um ano e meio para poder receber esse dinheiro. Ano passado, o seguro bateu o recorde de indenizações pagas no Brasil, um aumento de 45% em relação a 2010. Outro fato alarmante é que o trânsito brasileiro deixa inválidas 107 mil pessoas a cada 6 meses. Se as indenizações pagas representassem o total das mortes no trânsito, teríamos 150 mortes por dia, 6,25 mortes por hora. Diariamente, seriam 596 pessoas inválidas, quase 25 vítimas a cada hora. Mas quem pode acionar o seguro? O seguro DPVAT não só para o pedestre, para todo aquele que se acidenta, dentro ou fora do veículo. Este seguro DPVAT é obrigatório, exatamente, para que qualquer acidente seja pago o prêmio às vítimas que estiverem nos casos tratados pelo seguro DPVAT. No caso, aí, morte, invalidez e, às vezes, até aquela pessoa que teve um tratamento, mas não ficou inválida. Este tratamento é pago pelo seguro DPVAT também. O total de indenizações pagas entre janeiro e setembro do ano passado superou a casa dos 1 bilhão de reais. Mas para receber o DPVAT não é tão fácil. A demora foi muito grande para você, porque houve recurso por parte da seguradora e eu tive que pagar, além do que era os 20% para o advogado, ainda tive que pagar mais 10%, no caso foi 30% para o advogado do que eu recebi, que ele teve que levar, né? Porque 10% a mais foi por causa do recurso da seguradora. Para receber o seguro, a família da vítima deve estar munida com a documentação exigida. Bom, a prova do sinistro é inevitável. Tem que haver um acidente de trânsito para gerar o pagamento deste prêmio. A partir daí, há que se provar que houve lesão corporal ou que houve a morte. Se houve a morte, a família tem que provar a morte pelo laudo e comprovar que a pessoa que está solicitando é familiar, é dependente da pessoa que morreu, senão ela não pode receber este prêmio. Se não foi morte, então o próprio segurado, o próprio sinistrado, a própria vítima vai ser objeto do seguro e aí vai receber ou indenização pelos danos que teve, pelo tratamento que teve que fazer, ou ainda uma indenização por ter ficado inválido.
Sem saber que o DPVAT é um direito às vítimas de trânsito, Guilherme acionou, na época do acidente, um advogado que levou quase 20% do que recebeu. Porém, não é necessário contratar intermediários. Não é proibida a intervenção de advogado. É possível que o advogado represente a família, mas não é necessário que o advogado represente a família. E vamos falar em estradas novamente em relação às rodovias do Pará. Dos 2.615 quilômetros que compõem a malha viária paraense, 88,6% foram considerados pela pesquisa como regular, ruim ou péssimo. A pesquisa apontou 21 pontos críticos, entre erosões na pista, pontes caídas e grandes buracos. Para reconstruir trechos totalmente inutilizados, restaurar e custear a manutenção, a Confederação Nacional do Transporte estima que no Pará sejam necessários mais de R$1 bilhão. Em todo o Brasil, serão necessários mais de R$177 bilhões. Após a paralisação de 41 dias, o calendário de aulas na Universidade Estadual do Pará foi retomado e deverá ser normalizado até janeiro do ano que vem. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. Marcos, os alunos da Universidade do Estado do Pará retomaram suas atividades ontem após uma greve que durou cerca de 41 dias. Entre os principais motivos da paralisação está o reajuste salarial dos professores. Os docentes que iniciam na instituição chegam a ganhar R$ 1.244. E eles informam que, apesar da retomada das aulas, a pauta de orçamento ainda será discutida com a Secretaria Estadual de Administração. Duas propostas já foram rejeitadas pelos professores. As aulas que começaram ontem devem se estender até no máximo janeiro. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. A taxa de desemprego no mês de setembro ficou em 5,4%. Foi a menor taxa para o mês desde o início da pesquisa em 2002. Os dados foram divulgados hoje pelo IBGE. Em setembro de 2011, a taxa tinha sido de 6%. Ainda de acordo com o IBGE, o número de empregos gerados em setembro cresceu 0,9% em relação a agosto e teve alta de 2,3% na comparação com setembro do ano passado. E na comparação anual, houve uma alta de 3,6%, representando um adicional de 393 mil postos de trabalho com carteira assinada. Dois novos medicamentos contra a hepatite C serão oferecidos pelo SUS. Os medicamentos fazem parte das estratégias do Ministério da Saúde para vigiar, prevenir e controlar as hepatites virais. Quem tem os detalhes é a repórter Caroline Guimarães. Marcos, os remédios devem beneficiar cerca de 5 mil pessoas com cirrose e fibrose avançada, pacientes que pertencem ao grupo de maior risco de hepatite C. Segundo dados do Ministério da Saúde, cerca de 33 mil novos casos são registrados por ano no país de hepatites A, B, C, D e E. Segundo o Ministério da Saúde, os medicamentos para hepatite C estarão disponíveis no Sistema Único de Saúde a partir do início do ano que vem. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. E a Agência Nacional de Vigilância Sanitária determinou a suspensão da distribuição, da venda e do uso em todo o país de 30 lotes do medicamento diurético hidroclorotiazida, 25 miligramas, fabricado pelo Instituto de Tecnologia em Farmácos. O remédio é utilizado no tratamento de hipertensão e teve o processo de fabricação alterado sem aprovação do órgão regulador. Segundo a Anvisa, não há dados no registro do produto que comprovem sua segurança e eficácia após a alteração. A Anvisa também publicou no Diário Oficial da União a apreensão, inutilização e proibição de divulgação em todo o país do produto mel com ervas, indicado para o tratamento de asma. O arquipélago do Marajó, segundo especialistas, é uma das regiões mais complexas da Amazônia. Situada em território paraense, a região é tema de debates e estudos que procuram desvendar os problemas e propor soluções. Uma das discussões é a separação do arquipélago do estado do Pará e a sua transformação em território federal. 140 mil quilômetros quadrados, uma extensão de floresta e campos que reúne 16 municípios, onde vivem cerca de 450 mil habitantes.
O arquipélago do Marajó tem sido tema frequente de discussão desses pesquisadores. Diante dos elevados índices de pobreza, há tempos se debate a criação do território federal do Marajó, o que resultaria na transferência da administração do Estado do Pará para a União. Em concreto, o próprio governador do Estado, antes do segundo turno da eleição última, disse diante de um grupo, até de algum político, e diante de marajoaras, que ele tinha a plena convicção de que o Estado do Pará não tem condições para elevar a um desenvolvimento básico como está tendo o Brasil. Se o Estado do Pará, declaradamente por boca do seu governador, disse isto, nós temos que tomar quanto antes as conclusões e efetivá-las. E a única forma, a meu modo de ver, é realizar o projeto Marajó Território Federal. A proposta defendida pela igreja chegou na academia, onde foi acolhida pelo professor Jorge Moraes. A gente espera que crie uma ressonância, que crie um olhar e uma sensibilidade a respeito da situação das pessoas que moram no município de Marajó, que são violentamente excluídas desse processo socioeconômico ainda existente no estado do brasileiro, né? A discussão sobre a criação do território já existe e é de conhecimento do governo federal. Já esteve em tramitação na Câmara Federal um projeto de lei que prevê a criação do território federal do Marajó, mas o mesmo foi vetado pelos deputados federais, só que recentemente foi reaberto por uma parlamentar paraense. A questão social é o maior problema da região, segundo instituições e gestores dos próprios municípios. Para quem discute o assunto, a decisão pela separação deve ser tomada conscientemente. Nós temos que dizer à população o que ela ganha, o que ela perde. Quais são as virtudes de um processo, qual é o defeito. Então, nós temos que ver tudo para a população decidir, mas decidir de forma espontânea, sincera e definitiva. Os índices de pobreza equiparam Marajó com as demais regiões paraenses. A presidente do IDESP defende que a proposta seja melhor discutida. Quando você fala da pobreza no estado, e aí você está falando de 1 milhão e 500 mil pessoas que vivem em situação de extrema pobreza. Parte deste contingente está também no arquipélago do Marajó. Mas são 1 milhão e 500 mil brasileiros do Pará em condições semelhantes. O que é fundamental é discutir, aí sim, as especificidades do arquipélago do Marajó, que tem uma riqueza de biodiversidade fantástica. Aí quais são os planos, projetos e ações capazes de aproveitar esta riqueza, por exemplo, em benefício da sua população. Dentro das possibilidades e dos limites, esse especialista alerta que o processo de criação do território deve ir além da estruturação. Se nós não tivermos verdadeiramente um projeto de transformação econômica social para essas regiões, nós vamos mudar a forma e manter a pobreza, nós vamos reproduzir pobreza, simplesmente. A Agência de Pesquisa do Senado Federal fez um levantamento sobre eventuais mudanças no Código Penal que está sendo debatido no Congresso Nacional. O resultado mostrou que 84% dos pesquisados são contra o aborto. A pesquisa também revelou que 89% são contra a liberação do uso de drogas no país. Foram entrevistadas mais de 1.200 pessoas de 119 cidades brasileiras, incluindo todas as capitais. É comum ver no transporte coletivo pelas ruas pessoas utilizando equipamentos eletrônicos, como celulares ou tablets. A praticidade e a necessidade pela informação é o que move a compra e o uso desses equipamentos. A necessidade de ter informações de forma rápida em qualquer lugar e a qualquer hora leva as pessoas à procura de aparelhos eletrônicos cada vez mais avançados. As pessoas estão buscando cada vez mais rapidez nas suas respostas e na solução dos seus problemas. Então, hoje, os equipamentos criados como smartphones e tablets faz isso. Além deles integrarem entre eles, hoje você pode ter respostas rápidas em busca de informações via internet na palma da sua mão
ou no seu tablet, ou até mesmo no seu desktop. Se eu tenho uma dúvida de uma informação, se eu escuto alguma palavra que eu nunca ouvi, se eu quero saber alguma informação de uma reunião que eu vou entrar, ou então se eu quero me respaldar de algum dado que eu não tenho, o que é que eu faço? Eu posso buscar essa informação em tempo real. Celulares que funcionam como tablets e tablets que funcionam como celulares. Todas as informações veiculadas e manipuladas nos dois aparelhos são automaticamente atualizadas no e-mail do usuário acessado em um desktop ou computador de mesa. Linguagem e realidades que fazem parte do cotidiano de muita gente. Hoje em dia a informação ela está muito próxima e a tecnologia também aproxima o teu convívio social. Profissionalmente, mais importante ainda, praticamente tu consegue fazer todo o teu trabalho que faria numa empresa, você consegue fazer em qualquer local. Basta ter um computador ou um iPhone no bolso, depende. Sempre costumo utilizar tablet, smartphone, todas as tecnologias que tem hoje é indispensável. Hoje precisamos sim ter toda essa tecnologia a nosso favor, né? Alguns equipamentos possuem tantos aplicativos que é possível que o usuário nem consiga se apropriar de todos. O especialista no assunto dá a dica para aperfeiçoar o uso desses aparelhos. O usuário normal ou um empresário, ele adquire um smartphone e adquire um tablet para trabalhar, primeiro ele tem que entender qual é o uso que ele vai ter. Do uso que ele tem, ele compra o seu smartphone, compra seu tablet, entende os dois e aí vai atrás dos aplicativos. Porque hoje, quem mexe com o sistema operacional mobile, ele tem uma loja onde ele vai naquela loja adquirir o que ele quer para o seu dia a dia. Então, ele vai exatamente buscar só o que interessa para ele. Bom, eu quero gerenciar minhas contas, eu quero gerenciar minha agenda, eu quero gerenciar meus clientes. Bom, eu vou atrás desses aplicativos. Não, eu quero brincar, eu quero jogar, então eu vou atrás desses aplicativos. Então, há aplicativo determinado para cada tipo de usuário. E você acompanha ainda nesta edição, o número de pessoas com doença de Parkinson deve dobrar até 2020 no Brasil. No quadro Profissões, conheça o trabalho do odontólogo. Pastoral da Criança realiza encontro com coordenadores das dioceses e prelazias paraenses. E Bosque Rodrigues Alves, em Belém, revela flora e fauna amazônicos. O segundo bloco do Nazaré Notícias começa falando sobre uma doença grave e que requer atenção especial. Uma pesquisa de uma universidade americana sobre a doença de Parkinson revelou que até 2020 o número de pessoas afetadas deverá dobrar no Brasil. Nesta reportagem, você vai entender melhor o que é a doença e quais os seus sintomas. Cuidar de si mesmo com a prática de exercícios físicos e alimentação saudável deveria ser um hábito adotado por todos. Precaução que ajuda a manter a saúde do corpo e da mente. Um ritmo de vida equilibrado pode ser determinante para a prevenção de doenças, mas não apenas para prevenir. No caso de doenças incuráveis, que se apresentam de forma inesperada, como Parkinson, por exemplo, um cotidiano saudável e principalmente feliz, com o apoio da família e dos amigos, ajuda a minimizar os efeitos da doença. A doença de Parkinson é uma doença degenerativa do sistema nervoso, né, causada por uma disfunção nos núcleos da base, produzida por uma degeneração dos neurônios da substância negra no tronco cerebral, que deixam de produzir um neurotransmissor denominado de dopamina. Essa dopamina deixa de atuar e aí nós vamos ter manifestações da acetilcolina no sistema nervoso, e o indivíduo começará a apresentar os sintomas da doença. Tremor, não é? Rigidez e pobreza de movimentos, ou seja, oligocinesia. A doença de Parkinson pode se apresentar primeiramente com um quadro de depressão, o que deve ser observado por um especialista. Quando você fala em Parkinson, você começa a falar no sentido abrangente, e aí nós caracterizamos isso como síndrome parkinsoniana. Dentro do síndrome parkinsoniano, nós temos um conjunto de doenças que se manifestam por esse quadro de síndrome extrapiramidal parkinsoniano. Então, eu tenho diversas causas. Nós temos, por exemplo, Parkinson induzido por drogas, substâncias químicas, as mais variadas possíveis, inclusive algum grupo de medicamento que podem produzir a doença.
frequentemente nós temos Parkinson induzido, por exemplo, por antivertiginosos. Dentro desse contexto todo, você tem o que nós chamamos do síndrome parkinsoniano. E aí cabe ao especialista, ao neurologista, descobrir qual desses quadros o paciente apresenta, se a doença de Parkinson ou se uma outra síndrome parkinsoniana. Parkinson é uma doença degenerativa e gradativa. Ela pode se manifestar principalmente a partir dos 50 anos. O apoio da família e ajuste de algumas estruturas em casa contribuem para o bem-estar da pessoa. E essa doença progressivamente compromete as atividades de vida diária, tornando o indivíduo cada vez mais dependente dos seus cuidadores. Muitas vezes, de acordo com a gradação da doença, existe a necessidade toda de uma adaptação do seu ambiente. Reduzir degraus, escadas, tirar tapetes, usar um sapato adequado para que o paciente não escorregue, ambiente adequado de sala de banho, para a higiene pessoal. Então você tem que promover toda uma estrutura para que esse paciente consiga manter a sua atividade dependendo um pouco das outras pessoas. Hoje, Dia Nacional do Cirurgião Dentista e Dia da Saúde Bucal, um dado alarmante foi divulgado pela Associação Brasileira de Odontologia. 27 milhões de brasileiros nunca foram ao dentista. Esse número corresponde a cerca de 14% dos 194 milhões de habitantes do Brasil. O Brasil tem mais de 22 mil equipes de saúde bucal em atuação e concentra o maior número de dentistas do mundo, mas existe uma má distribuição geográfica. De acordo com o Ministério da Saúde, muitos não vão ao dentista por falta de informação ou por falta de acesso. No Dia Nacional do Cirurgião Dentista, vamos conhecer mais detalhes desta profissão. Essa reportagem é uma homenagem ao profissional da área da saúde que é capacitado para manter a higiene bucal e a integridade dos dentes. O barulho assusta muita gente. A broca está presente nos principais procedimentos, mas a rotina do dentista se expande a pelo menos 11 especialidades, sendo as mais requisitadas ortodontia e implante. A profissão é uma das mais procuradas do Brasil e reúne muitos desafios. Fazer com que a população entenda que a saúde bucal está dentro de um dos fatores que concorrem para a qualidade de vida. Então, eu acho que de uma maneira geral, olhando pela profissão, acho que o maior desafio do dentista, do odontólogo é esse. Para estar apto a exercer a profissão, o estudante percorre 5 anos de formação, aprende cerca de 50 disciplinas e exerce diversos estágios. É um curso que precisa ter muita dedicação, muito esforço, mas é um curso maravilhoso e que é um curso que te capacita realmente para atender os pacientes da melhor forma possível, porque tem a questão teórica, que tu tem que conciliar com a questão prática, que é a clínica. A rotina do odontólogo é tratar os diversos problemas bucais. Ele estuda dos dentes às gengivas, bochechas e lábios. Por ano, a odontologia é o curso que mais forma profissionais no Brasil. Com o mercado de trabalho acirrado, estudos mostram que as melhores oportunidades para os dentistas estão nas cidades médias e pequenas do interior do país. Nelas, há um bom espaço para montar consultórios e empregos em hospitais e prefeituras. Esta Universidade de Belém oferece uma clínica para a prática dos estudantes. A população é atendida gratuitamente, inclusive em casos de urgência. Foi aqui que Flávia descobriu sua paixão. Eu acredito que exista mercado de trabalho sempre para profissionais qualificados. E a instituição nos proporciona isso, essa qualificação. E eu acredito que é desafiador o mercado de trabalho, mas para profissionais que se dediquem e sejam competentes, eu acho que sempre há vaga. Driblando os desafios do mercado de trabalho, grande parte dos dentistas é feliz com a profissão. Eu acho que a satisfação profissional, ela passa por você conseguir modificar um padrão de uma sociedade. No nosso caso, é esse, é você contribuir para que realmente você tenha uma população mais saudável. E para comemorar a data, o Conselho Federal de Odontologia no Pará realiza hoje uma programação especial.
Até o dia 27 de outubro, a entidade reunirá os associados em palestras, ações esportivas, culturais, científicas e de cidadania. O Pará possui cerca de 6 mil profissionais associados ao Conselho Federal de Odontologia, mas apenas 4 mil estão em atividade. A Pastoral da Criança realiza até o dia 26 de outubro o encontro com os coordenadores das dioceses e prelazias paraenses. O objetivo do evento é fazer um balanço do ano e troca de experiências do trabalho desenvolvido durante o ano. A repórter Caroline Guimarães tem mais informações. Marcos, este encontro com coordenadores da Pastoral da Criança visa fazer um balanço das atividades realizadas pela Pastoral durante este ano de 2012. Está aqui ao meu lado a irmã Veneranda Alencar, que é coordenadora estadual da Pastoral da Criança. Irmã, qual é o objetivo desse encontro? O objetivo geral é a avaliação, né, dos trabalhos realizados nesse período no ano de 2012 e também a troca de experiência entre as coordenadoras, porque a gente está aqui com as coordenadoras de todo o estado do Pará. Então são as 13 dioceses que a gente está reunido para partilhar esse trabalho do ano de 2012. O encontro vai até o dia 26. O que é que ainda vai ser discutido até lá? A gente terá a presença de uma pessoa da coordenação nacional que vem partilhar um pouquinho algumas novidades conosco. A gente vai apresentar a nossa avaliação, que a gente está aguardando, né, essa pessoa do nacional para participar conosco e ver os resultados do nosso estado na Pastoral da Criança. Irmã, muito obrigada por suas informações. O encontro também busca fazer uma troca de experiência entre as dioceses. Está aqui ao meu lado a Maria Oneide Neves, ela é coordenadora da Pastoral da Criança, da Prelazia de Itaituba. Dona Maria, o que é... A senhora está entregando o mandato esse ano. O que é que a senhora vem passar para as pessoas que estão nesse encontro e também absorver delas? Então, nós estamos há 8 anos na Pastoral da Criança, na coordenação na Prelazia de Itaituba. Estamos finalizando neste final de ano com muitas experiências, claro, muitos avanços, muitos desafios que são bem maiores. E apesar das dificuldades, mas como a Pastoral da Criança é um dom de Deus, as alegrias, os desafios, os avanços somam toda uma felicidade que a gente pode ter do lado das nossas famílias menos favorecidas. Agora, coordenadora, a senhora passou 8 anos, né, à frente na coordenação da Pastoral da Criança em Itaituba. O que é que mais lhe marcou? Como a senhora vê o trabalho da Pastoral da Criança dentro da sociedade? A aceitação pelas famílias que, de fato, são essa meta, fazem essa meta. O favorecimento às crianças, como as mães aprendem, como melhora o meio de vida das crianças, das mães, a alimentação que elas oferecem para as crianças, as gestantes, como elas fazem um pré-natal. Então, toda a família melhora o seu jeito de viver, a sua forma de viver. Passa a ser uma vida mais agradável, uma alimentação mais saudável, uma vida mais favorável. Muito obrigada, coordenadora, por suas informações. Caroline Guimarães, para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar de arte. O baixo barítono Antônio Salgado e a pianista paraense Adriana Azulay estarão hoje no 11º Festival de Ópera do Teatro da Paz. A programação começa às 8 horas da noite na Igreja de Santo Alexandre, em Belém, e a entrada é franca. Serão executados canções e poemas de compositores e autores portugueses e brasileiros. Antônio Salgado é português e se apresenta pela primeira vez em Belém. Adriana é paraense e atualmente é professora das classes de música da Câmara e da Correpetidora da Universidade Federal do Pará. O Bosque Rodrigues Alves, em Belém, é um espaço com mais de um século de história e guarda mostras da fauna e da flora amazônicas. E ainda é um recanto de lazer para a população. Uma parte da riqueza da fauna e da flora da Amazônia em um só lugar. O Bosque Rodrigues Alves foi fundado em 1883 e completa 129 anos no dia 25 de agosto. Um centenário criado nos moldes dos bosques de Paris para ser um espaço de lazer para a população. Com uma flora e fauna exuberante, né? Nós temos a fauna livre e a nossa fauna em cativeiro. Esse espaço foi criado... A gente acredita para uma contemplação e visitação do público, né? Já que a gente tem os lagos, passeio de canoa, as ruínas. Com o passar dos anos, o bosque assumiu outras funções. Além de ser espaço de lazer e recreação, ele busca conservar e preservar a biodiversidade da Amazônia, além de trabalhar a educação ambiental e ser um grande laboratório para pesquisas científicas. Nós trabalhamos também fortemente a educação ambiental.
Isso que é importante. A pesquisa científica para a gente é de grande importância, para a gente saber o que é que nós temos aqui. Anteriormente nós tínhamos 5 espécies de aranhas que não tinham sido estudadas dentro desse espaço urbano. Hoje acredito que elas já estão estudadas. Mas aqui mesmo dentro do bosque você ainda deve ter algum tipo de inseto que a ciência ainda não descobriu. O Bosque Rodrigues Alves possui 15 hectares de floresta nativa, uma riqueza exuberante de indivíduos da fauna e da flora da Amazônia, um patrimônio que é do povo. Mas muitas pessoas ainda precisam entender que este é um pequeno espaço da floresta inserido no meio urbano e que, portanto, é necessário manter o equilíbrio do ecossistema. Dar alimentos aos animais pode ser prejudicial à saúde deles. A alimentação de cada indivíduo presente aqui no bosque é pesquisada e balanceada pelos pesquisadores aqui do Bosque Rodrigues Alves, que, portanto, garantem o bem-estar destes animais. A gente pede para a população que zele, se aproprie do bosque como sendo um patrimônio seu, né? Não alimente os animais, não quebre as plantas, denuncie qualquer irregularidade para o bosque, né? Porque com 129 anos a gente acredita em mais 1.000 e 2.000 anos para essa nossa população contemplar essa maravilha que é o Bosque Rodrigues Alves. Por ano, cerca de 200 mil pessoas frequentam o Bosque Rodrigues Alves. Para atender a este público, o espaço dispõe de uma programação especial. Nós vamos ter uma grande programação aqui com quadrilhas mirins, sempre olhando a criança, né, o nosso foco principal também, quadrilhas mirins, contação de histórias também. Nós trouxemos um personagem que foi o criador do bosque, o Antônio Lemos. Ele se caracteriza de Antônio Lemos aos domingos e dirige o público dizendo que ele criou esse espaço para você visitar e conservar sempre. E você pode assistir às matérias exibidas no Jornal de Hoje no portal da Fundação Nazaré de Comunicação. Basta acessar www.fundacionazaré.com.br ou entrar na nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui. Nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!